sei o que falar. Gente, depois de 30 dias que os filhotinhos nasceram, a gente vai dar remédio de verme para os cachorrinhos. Esse aqui, ó, que eu fui lá na casa de ração, aí receitou, depois de 30 dias tem que dar remédio de verme. E depois, 45 dias tem que dar injeção. Então, vamos lá ensinar vocês como que dá remédio de verme. Primeiro pro pai, o Todd. Ah. Pode dar aí, Maria. Maria tá aqui imaginando que ela sabe dar os remédios. É pro papai, Todd. É até pôr lá dentro e fechar a boca dele pra engolir. Aí, é, gente, ó. Assim que dá. É o Todd, o papai. Jogou fora, tá vendo? Esse aqui foi esperto. Ele jogou ele fora, não pôr de volta. De volta. É. Abre a boca. Remédio verde, gente. Aqui, ó. Abre a boquinha deles. Ele assim. É espertinho, ele é bravo. É. Abra a boquinha dele. Nariz, quem... Papá, papá. Aqui, ó. Que papá. Vamos tomar remédio. Vamos tomar remédio. Vamos tomar remédio. Vamos. Abra a boquinha dele. Ah, vamos ver se eu vou. Tá bravo. Você tem que segurar dizendo que não te morde. Olha a cara da riqueza, gente. Eu tô cansada, gente. Vamos dar riqueza primeiro. Vai lá, gente, dá riqueza. Vamos dar remédio de verme pro Todd, gente. Remédio de verme pro Todd. Tá doendo, ela abre a boca e se enfia lá. Ô, Jojan. Segura aí, gente. Que leite, que neném bonitinho. Ô, Jojo. Ô, Jojo. O Todd tá lá fora. Não me morde. Vai ter que segurar a boca. Ai, eu quero morder. Sai, vai te morder. Tem que segurar ele, mas você vai ter que segurar ele assim, ó. Bem segurado. Nossa. Não, você não se vira pra dar esse cachorro. Não, você vai ter que pôr uma coisa que eu não. Dá, pega um pedaço de carro pra ele lá, viu? Ai, ai, ai. Ele era desse, mas eu tô ficando esperto. Abre igual ele aqui. Você tem que ter uma coleirinha, abrir a boca e enfiar lá na garganta. Mas só que nós não tem. É? É, nós não tem a coleirinha pra te prender. Tem que segurar aqui, né? É. Ah, tá usando. Olha quem tá aqui, ó. Tem como meu boi, tá com a boca fechada. Ixi, vai. Tá, Tati. Como? Tá? Tadinho. Ah, Maria, que é isso, Maria? Tá, Todd? Tadinho. Tá? Isso, Todd? Aí, olha, ele que come. Gente... Ah, tá com fome. Ah, fica rindo, que senão você faz o vídeo depois. Ele mesmo come. Cadê, gente? Come, Tadinho. Come. Que gostoso. Tá? Tadinho. Tem como dissolver? Não, põe na dentro da carninha, põe da carninha pra ele. Não pode dissolver na água, não? Ele tá cheirando a minha mão. Não tem a carninha, não? Que isso? Segura, meu. Segura. Engole. Não, tá vai... no canto. Tá no canto? Tá no canto, vai descer. Ah. Ah. Ai, Deus do céu. Esse aqui é o dele, é o do Todd. O Todd tá... O Todd não deixou a gente dar remédio pra ele. O que eu vou fazer? Eu peguei uma linguiça calabresa e vou colocar o remédio dentro da linguiça calabresa pra ele comer. Vou pausar o vídeo e já volto. Olha ele lá, o bravinho, ó. Todd! Olha lá, fiz um buraco aqui na linguiça e coloquei o remédio. Ajuda a pegar o Todd. Vem, Todd! Pega ele. Vem, Jennifer, não deixa a riqueza entrar, a nossa ave vai querer comer. Vem, vem, vem. Fecha a porta. Fecha a porta. Aqui, gente, vamos ver. Ele comendo, vai, põe ele aí. Você come junto com... O que é isso aqui?
Esse é o remédio de verme. Mas você deu os dois. Bem melhor, né, gente? Agora a cera comeu. E aí, meu filho? Esse neném gostoso comeu, Maria. Você quer mais? Não quer mais, né, meu filho? Agora assim eu deixo.